Tá, agora eu não sei se é um assunto delicado para você, que eu acho que que é um assunto muito bom da gente falar. Não sei se você quer falar ou não. Ai, meu Deus, eu Sobre... Não, de pressão estética. Eu ah, sei que vamos você teve falar. um super. Foi. Acho que é, é um, como uhum. fala? Um testemunho, assim, de, de tudo que você passou. Foi. De... O, que, que, foi? o que, que foi? Você foi fazer uma lipo, é isso? Foi. Assim, a vida toda, mesmo antes de, dessa visibilidade de trabalhar com, nesse meio digital, eu sempre fui insegura com minha barriga. Sempre me incomodou. Só que eu sempre tive muito medo de fazer algo invasível pra chegar ao ponto de fazer uma, uma lipo. Então, durante toda a vida, eu tentei de tudo. Realmente, teve um período que eu tava muito focada com nutrólogo, não sei o quê. Mas ficava ali me incomodando. É, tentei outros procedimentos não invasivos, aí ficava me incomodando. E aí, vocês sabem o que tá na moda, essa Lipo HD. E é engraçado que o povo acha que a gente só influencia. Mas não, a gente é influenciado o tempo Demais. todo. E às vezes, você nem quer fazer algo mais de tanto, tá aparecendo ali tudo. Ah, por que não? Então, assim, quando eu realmente tomei a decisão de vou fazer algo mais invasivo, porque realmente me incomoda, é, em vez de eu procurar um médico que eu já conhecia, é, é, eu confio que, pro, que depois, né, ele não ia me, me indicar esse método e blá, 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 eu fui numa pessoa que eu nem conhecia, mas é porque tava no Instagram é bonita, vou ficar igual. E aí, ai, deu ah, merda. Você foi uma foi... empresa que tava sendo, tipo, divulgada e tal. Assim, isso, isso. Não... Tá. E aí, nossa, assim, de desde o atendimento, eu já, já vi que ele era todo errado. Tanto é que a pessoa pra quem, que tinha feito e, e, e me influenciou digitalmente, eu liguei, conversei, eu falei, olha, eu tive até um sentimento ruim, não fui muito com a cara dele. Tu gostou? Como é que foi? Aí... E essa pessoa é de lá? Outro fez aqui? Onde é não, que tu fez? Ela, ela, ela trabalha com internet também. Tá. Que depois eu até conversei com ela, outra tá, me sinto meu. Não, irmã, pelo amor de Deus, não é culpa tua, não. Cada corpo é um corpo e tal. Você fez aqui em São foi Paulo. Foi uma decisão minha. Foi, foi em São Paulo. E aí fui parar na UTIU, que eu fiquei, puta, é sempre mamãe. Mamãe estava comigo, é, primeiro que ele não passou no meu quarto de madrugada para me visitar, que ele deveria. Aí até a equipe de enfermagem falou, nossa, tô, o médico ainda não veio aqui. Eu, não. Vem quando? Ah, não me falou. E sabe aquele médico que engata uma cirurgia na outra, que tu percebeu que ele tava sempre com a mesma roupa? Dormia lá mesmo no hospital? Ai, é por isso que não passava no quarto nunca. A só sei que na manhã seguinte, quando ele passou, ele, ah, não vou te liberar hoje. Mas eu tô muito feliz que você tá bem coradinha e logo, logo eu te libero, sendo que eu estava pálida, amarela, que eu não tinha mais o desenho da minha boca, e no meu dreno, que era pra estar tá pingando, tava jorrando sangue, eu tava perdendo muito sangue. E aí, minha mãe, com aquela, aquele sentimento de mãe, assim que ela saiu, ela sumiu, né? Quando mamãe voltou, ela já tava com o médico pelo braço, falando Outro assim, ó, médico. minha filha está desfalecida, ela não tá bem, ela tá perdendo muito sangue, isso aí não tá normal. Aí virou, meu Deus, ela... ela é, para de comer, vamos fazer exame tal, tal, tal. Já me levaram para UTI. E foi terrível, assim, porque é, foi o início da, do isolamento social. Na semana que eu tava lá, eu me senti uma merda, eu me senti muito culpada. Eu, meu Deus, eu sou uma pessoa formada, esclarecida com acesso à informação, me coloquei nesse lugar. Tô vendo aqui meus pais sofrendo. Meu pai passou tão mal que quando eu subi para o quarto ele desceu para emergência para se consultar porque a pressão dele estava doida de, de preocupação. E aí minha mãe também mal, minha, minha irmã com crise de ansiedade. aí Eu me senti muito culpada e eu passei dias assim na cama parada sem poder levantar para fazer xixi, me dando o, o, as enfermeiras me davam um banho assim na cama e eu chorava muito porque eu me sentia muito culpada meu Deus eu que me coloquei nesse lugar e com muita dor uma madrugada inteira quando, o médico o que me que deu o que você teve foi porque quando é, ele sabe quando, Aspirou, quando entra ali, o a cânula isso é ele rompeu um vaso e aí tava jorrando no, no, no dreno tipo o normal é só já tinha que fazer a transfusão de sangue logo em seguida subir para o quarto já tinha que fazer e aí não eu fiquei perdendo uma taxa lá que eu tive que fazer do exame tava muito Como baixo assim, transfusão de sangue porque eu perdi muito sangue Cê e te... gente se eu continuasse perdendo sangue eu não ia estar tá viva entendeu e aí tanto é que eu desci para UTI peguei duas bolsas de sangue você teve que é porque eu, eu tinha perdido muito sangue. E aí, a minha barriga estava toda pontuda pro lado. Ele tinha me apertado tanto, que me feriu. Tipo, outros detalhes eu conto pra vocês, que são não conto, é porque é muito íntimo. Mas aí, é, me feriu, me machucou. E aí, eu sempre perguntando. E aí, vai passar aqui de madrugada? Hoje eu tô com muita dor. Ele, não, eu vou passar. Eu tô terminando uma cirurgia, eu vou passar. A madrugada que eu mais sofri de dor, ele sumiu. Cagou. Me deu perdido. e aí, Isso aqui em São Paulo? Em São Paulo. E... As enfermeiras lá, elas não têm essa autonomia de cara. O, o cirurgião, ele tem que te responder para autorizar que a gente abra aqui tua cinta e tal. Porque a gente não pode fazer isso. Mas já estava num nível tão absurdo de eu, mesmo com remédio, sentir tanta dor, que elas tiveram a iniciativa, abriram, trocaram lá para aliviar. E no dia seguinte, ele apareceu. E assim, hoje não tá mais na equipe, não, não, não vi mais esse homem. Se eu olhar, eu me lembro tudo, porque todo mundo fica... É, eu fui muito jogada também, porque ah, porque tu decidiu contar só agora. E gente, quando você passa por isso, você não quer mais nem lembrar. Só que aí, quando é, é, teve o caso da influenciadora que morreu, por isso, eu não, gente. Essa história eu não posso guardar comigo, eu sei que me faz mal pra caramba. Aí eu contei. Mas foi terrível, foi terrível. Aí hoje, depois de todo esse aprendizado, eu não, eu não faria de novo, não. Não faria. É. Gente. E a, é aquela culpa. Eu me coloquei nessa situação, sabe? Uma... Então foi no começo do, do, da pandemia, é isso? Foi. No, sa, foi em março de 2020. É, tava esse zum, zum, da pandemia no mundo todo, mas a gente não tava usando máscara nem isolamento social. Aí, na semana que eu tava na UTI, pronto, decretaram o isolamento social. E aí, eu tinha que fazer drenagem, todo mundo fechando. Aí, eu... Meu Deus, o que é que vai drenar e vai piorar o resultado? Por exemplo, eu tinha que fazer 10 drenagens, que é a média que todo mundo faz. Eu fiz mais de 50. Hum. De tão é, complicado que foi o meu processo, minha recuperação... Então, se assim, foi foi... E quem que identificou terrível. isso? Que, que, como é que perceberam? Minha que mãe isso? puxou... Minha, minha não, mãe. não, que tinha rompido esse vasinho aí, vaso, sei lá, o que que... Ah, de, depois ele, ele falou. Eu também liguei pra outros cirurgiões que eu, que eu conheci e tal. Aí viram o, os exames e tal. Aí, o que que acontece? Ele saiu da equipe, certo? E aí a equipe depois ficou bajulando. Não é como é de levar processo. Aí, ah, Tainara, vem aqui te consulta com outra pessoa, não sei o quê. Aí me falaram a verdade. Que o o que, que eles entenderam ali da, da reunião deles? Que ele tinha percebido que tinha já rompido um vaso, que ia dar sangramento, aí parou de limpar, e a barriga ficou meio torta e não sei o quê. E não contou nada, sabe? Como é que a pessoa ia me dar alta, eu perdendo o sangue, tendo que receber transfusão, minha hum. irmã, sanguínea? Entendeu? Foram duas bolsas. Meu Deus. Ai, ah, não, gente, gente, quando eu lembro assim, da cara dele, nossa senhora, e me dá todo o gatinho Ele assim. foi desligado depois que você resolveu. Pô, o... Deve deve fazer surgir. Que eu não tenho coragem nem de abrir o Instagram. Que eu, se eu olhar a foto, eu, eu já choro. Mas é, é, se, eu, se eu olhar a foto, eu, eu fico mal. Mas eu nem sei onde é que ele tá, eu não quero nem saber. Eu me arrependo muito. Eu me muito. Mas e você, não, você não pensa em denunciar ele, alguma coisa assim? Pra, pelo menos, não deixar ele fazer com outras pessoas, sei lá. Cara, porque, enfim, eu realmente não sei onde é que ele tá, se ele tá atendendo. Tipo, eu não fui atrás. É. Essa história eu demorei pra contar, porque tipo, eu realmente só queria esquecer, né? No mundo porque ideal você a gente. Até pra digerir, é, né? A gente tudo de um jeito, né? A gente faria várias coisas, mas é, pra mim seria reviver tudo isso e, e, e não me faz bem. Uhum. Mas assim, eu me arrependo demais porque eu me senti culpada o tempo todo. E não foi só a semana na UTI. A, a, o, o lado bom não teve lado bom. Mas o lado bom de ficar isolada nesse início de pandemia foi porque eu pude me recuperar, né? Mas eu levei seis meses. Todo mundo tem uma recuperação de 40 dias, 10 drenagens e tal. O meu realmente foi muito é, sofrido. E aí, é, coincidiu com esse período. Então, foi a única vantagem de estar isolada, sabe? E, e você eu teve que fazer alguma outra coisa para reparar o que ele fez de ficar torta? Não, queriam que eu, que eu reparasse, só que eu, eu não queria. Gente, eu mas, nem... Mas... Como que tá hoje? Tipo, não tá torta, tá. Não, não. não aí ficou hoje assim. com drenagem, com os médicos que eu tenho lá, com todo esse apoio e muita paciência, aí tá ok. Tá normal. Ficou, ficou normal, mas é, ele foi muito errado de não falar, pô. Gente. vê a pessoa lá jorrando sangue pelo, pelo dreno, e, não, você tá ótima, tá coradinha, eu não tava corada. Eu não fiz medicina, mas eu, eu, me olhando no espelho. Eu me via tão pálida que eu não tinha o desenho da boca. Eu tava só uma pele só, uhum. amarela, sabe? Nossa, mas é muito. É. Eu também, eu quase fiz no começo. Ontem a Leste tava lá em casa e ela falou assim: é, se, se a gente fosse a fundo no que a gente fala, a gente estaria as duas com, com o LipoLed. Porque no começo surgiu, e falou: vamos fazer, vamos fazer. Quando a gente foi pra ver, ninguém teve coragem, porque é uma coisa. Tão, tão muito, séria. Muito. E que a gente vê o resultado final é e não lindo. sabe. E é aí tentador. vem aquela coisa, a, a parceria, né? Porque daí a influenciadora é. falou: não, gente, tá tudo você ótimo sabe que eu fico triste? Eu, eu sei que isso aqui é muito polêmico comentar, que é o nosso trabalho, cada um decide o que quer, mas eu não concordo com permuta de algo tão invasivo, invasivo que depende de cada corpo. é, é. é, é até, Gente, é muito grave você indicar. Ah, baseado na sua experiência, cada corpo vai reagir de uma forma. Então, isso tem um peso muito grande. Entendeu? É... E a anestesia geral, né? Pois é. Não, e hoje em dia, você abre o seu, e seu direct, é tipo só. Ah, você aceita fazer uma é. parceria de, de lipo? Porra, eu preciso? É, você tá falando que eu preciso? É, e assim, o, é tipo o, que, o que é grave é que a partir do momento que você faz parceria, esse lugar me ofereceu parceria, eu falei: não, eu vou pagar, eu não aceito que vocês usem minha imagem. Me indique é que o melhor hospital que esse médico faz, que eu vou pagar também o hospital, porque eu quero cobrar. Eu, eu, pra eu me sentir no direito de não gostei, tô isso poder brigar, sabe? Claro. Você que é muito dar uma cirurgia é muito cara, tu quer na parceria, tal, mas, gente, é, é muito. Pra mim era um peso muito grande eu divulgar algo que é tão pessoal do corpo como se fosse algo simples e que poderia matar outra pessoa, assim como já matou, tá uhum. entendendo? Então é algo para ser pensado. Isso do da publicidade em relação à cirurgia que é muito invasiva, porque, infelizmente, isso nos bastidores, né? Já conversei com gente, principalmente depois do meu vídeo, que fez parceria, se arrependeu. Uma delas, no dia que eu fui lá tirar o, o dreno, eu encontrei, olha essa menina, cara, eu tenho que contar pra ela o que eu passei e tal. E essa menina se, super se arrependeu, mas teve que fazer parceria. Tudo e aí bem. divulgou e tal, sendo que ela não gostou. E não foi legal, sabe? Outra também, não teve uma experiência bacana, mas quando você faz a permuta, você tá amarrada a dizer que o resultado foi legal, foi tranquilo. Então é muito grave. Pra mim é preocupante esse negócio de fazer. É parceria pra algo que é muito invasivo. É então você pagou é essa? Paguei! Pagou. Eu paguei o hospital, paguei lá... É, ah, a gente quer te dar isso. Não, eu não quero nada, eu vou pagar tudo, porque eu não, eu não quero que vocês usem minha imagem, eu não quero ter que divulgar algo que é invasivo, que pode dar merda em outra pessoa. Deu-me livre, que eu tenho noção. E é, também quero me sentir no direito de exigir. Uhum. Porque também conversei com pessoas que fizeram parceria e depois da cirurgia a, o, o, esse mesmo médico cagou, sabe? Ah, tem que tirar o dreno, aí sumiu, entendeu? Aí já querendo me preparar para essa possível merda que poderia dar, eu tentei amenizar. Vou pegar o melhor hospital que ele opera. Nossa, mas parece que você eu... tava sentindo, né? É. Tá vendo? Já tava indo com aquela... É... Aquele dúvida. negocinho, né? No coração. É por gente... isso que eu não faço nada, sabia? De, de coisa assim. Porque eu tenho um negócio que eu falo... Não sei. É, agora assim, né? Demonizando a cirurgia plástica. Tipo se a pessoa quer fazer, ela faz. Tem todo um processo ali para ela entender de onde é que vem essa necessidade, porque às vezes de tanta a gente ver as pessoas fazendo isso entra no teu subconsciente. Você quer, tem que identificar de onde é que vem isso. É, é, da, é da, do excesso de informação que eu tô recebendo. É mesmo algo que me incomoda, que vai fazer com que eu me sinta melhor. De onde é que vem esse, essa tua vontade? Eu não sou contra a cirurgia plástica. Eu só acho que tem que você tem que ter muito cuidado, muita a responsabilidade, meu, muita responsabilidade, especialmente o aqui de influenciador na hora de divulgar, de divulgar. Porque depois desse vídeo que eu publiquei, o tanto de gente que eu soube que teve uma experiência ruim, mas estava presa em permuta e teve que divulgar como se fosse bacana, eu fiquei preocupada. Uhum. Eu, Gente do céu, como é que vocês fazem isso? Nossa, uma coisa que eu acho muito, que eu não sei até se, se não tem algum código de ética, é que postam o corpo da pessoa pois lá. Não é. Na, como se fosse uma mesa de cirurgia. Gente, né? E é. tipo, tampam a periquita, né? Põe um emoji. Eu não queria assim, essa... é, é bem no. Na rente brinquita ali. É. Né? é bem rente. É, e aí é e, e aí, aquele negócio, ah, tipo, pós da, da cirurgia, que não encheu ainda, né? Então já tá que dá pra ver o resultado, é uma coisa assim, né? E aí, eu, juro, uma das coisas que me fez pensar nisso, porque também me ofereceram permuta, eu falei, uhum. cara, imagina. E aí é, eles postam você também... lá toda arriscada, é, eu não pô. Disso, não. Se eu tinha segurança com o meu corpo, é. meu corpo, eu não vou querer mostrar eu lá toda arriscada e depois eu lá na, na, na maca, na, na mesa da cirurgia. Gente, mas é muito, é muito sério. Escuro. Eu acho que eu acho que vale usar é, essa, essa situação que você passou, que, uhum. as, que outras pessoas não passem. Acho muito importante você falar disso. Muito importante porque não tinha ninguém e, tipo, assim, falando. Daí, eu, eu não tinha escondido minha cirurgia quando eu fiz. Eu falei, ah, gente, eu sumi tantos dias porque eu, eu fiz uma live, não não, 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 todo mundo sabia. E aí é, é, depois. Tem gente que confia tanto na minha palavra, isso é, é, é o lado bom de você, que vo, de você ver que tem credibilidade e tal, que muita gente, ah, eu, eu vejo a Tainara se sentindo bem, por conta da Tainara eu tenho coragem de fazer. Uhum. E, então, foi muito importante falar. Eu, eu levei todo o meu tempo, é, foi difícil, fui criticada, xingada, mas eu tive que falar, porque também tinha muita gente que, por ter toda essa confiabilidade e tal é a, a Tainara fez, tá se sentindo bem, vou fazer. Uhum, entendeu? Uhum. Aí, isso, isso é preocupante. Isso de cirurgia, minha irmã. É delicadíssimo, é. né? Mas é. olha, com é certeza, você ajudou muita gente. Até aquela pessoa que tava em dúvida, faça ou não faça, sabe? Sim. Também, não sou contra. Acho que se a pessoa é o sonho da vida dela, se ela quer fazer, é. faça. Mas... Com a responsabilidade, como médico você confia, com alguém, pesquisa mais, se informa, faz várias consultas, escuta várias opiniões, eu acho que é muito é, importante. E, e acho que é o, o mais importante de tudo é o que você falou, é entender de onde vem, né? Exato. Se é uma vontade, se é um. Se vai a, a acrescentar, vai ajudar, né? Na, Sim. No jeito que você se olha, se aceitar mais, a se gostar mais. Sim. Se for, tipo, mais por. Ah, porque eu tô vendo muita gente postar, é. tal. Tá, tá todo mundo falando sobre isso, ah, eu também quero fazer. Cara, tem, sabe que, que, tem que, que pesar é? muito. Eu acho que a gente tem isso de... É, nós somos muito imediatistas. Muito. Por conta da... O, o, o mundo... A, a época que a gente vive agora de internet, é tudo na hora. Ei. Tirou agora, postou. Gravou, postou. Fez isso, engajou. Lá, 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 lá. E ninguém quer ter a paciência de fazer um acompanhamento com endócrino, nut, nut, nutricionista, nutrólogo. Ninguém quer ter... É, ir na, na academia, fazer um exercício, fazer um esporte. As pessoas... Não, não tenha a paciência. Eu falo por mim também, porque eu, uhum. quando eu quis fazer, é porque eu não tinha paciência de querer esperar o resultado. Uhum. Eu quero acordar e tá assim. Então, eu acho que vale a pena pensar que também é questão de saúde, é questão de bem-estar, é questão de você ir pra um outro lado, talvez pensar num outro método. Ah, tô assim incomodado com o E meu também, de cuidar da saúde mental, o é. porque muito da, da, da relação que eu tenho hoje com o meu corpo, aceitação e tudo, vem de já anos de terapia que então, eu comecei de... por conta disso. Uhum. Então... Ah, então você começou a terapia depois? Isso. Antes eu fazia vez e nunca, e depois não. Hoje eu vou fazer do jeito que é pra fazer semanalmente. Uhum. E aí, é... me ajudou muito. Tanto é que você vê na né, pessoa. Ah, tá a Tainara é uma menina padrão, né? Dentro do, do, do padrão estético que a sociedade impõe. Mas eu tenho muita insegurança. Muito, eu também, eu muito. Sei. E eu também sou cobrada, e tá, tal, pessoa, tá, você tá sempre sendo observada. Mas muita coisa já melhorou em mim por conta do, do amadure, amadurecimento, da terapia, a forma como você aprende a lidar com o seu corpo, sua aceitação. E aí, o que eu ia te falar? Também isso que a gente é influenciado o tempo todo, que é importante você saber de onde é que vem essa demanda, por exemplo. Teve um ano que era febre, bichectomia. Acho que foi 2016. Nossa, sim. E principalmente novinha, que a gente tem muita bochecha. Eu tava num período que eu tava buchechudo e tal, mas eu nem reparava nisso. Isso não me incomodava. Mas toda vez que eu abri o direct, tinha lá, nossa, Thay, faz uma bichectomia, nossa, roxo de traquinas e tal. Muito! Aí de tanto ver essa mesma palavra bichectomia, teve um dia que, mesmo eu sem saber o que era isso, eu comecei a pesquisar, chorei muito. Eu lembro, eu tava nota em Fortaleza. Chorei muito e mandei é, mensagem para um cirurgião que eu conhecia falando, eu quero fazer bichectomia e tal. E ele foi muito importante. É, é, por coincidência, eu encontrei ele pessoalmente no aeroporto. Aí ele falou: tá, e se tu fizer, eu não vou fazer em ti. Você não precisa quando tu envelhecer. Isso aqui que tu tá tirando agora, tu vai precisar. É que então, sustenta, eu né? não... É muito importante essa conversa, sincera, com o um profissional que vai te falar e sim, indicar o que é melhor pro seu bem-estar. Então, eu vendo hoje, naquele surto, eu poderia ter feito. Hoje, eu, aqui, mais velha, precisando de bochecha, eu ia já ter me arrependido. Uhum. E aí, tudo por pressão estética e também por modinha. Moda. Isso foi por moda, eu não sabia o que era bichectomia. Sim, não era um total. incômodo, eu passei até porque as pessoas me avisavam toda hora.